seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive. Bom, então, people, como é que é? Hoje vamos aqui para o nosso segundo, truques e dicas. Hoje a cena vai ser os respawns e mudar os respawns e essas cenas. Por isso, vamos ver. Eu estou sozinho, eu criei aqui a minha equipa, mas a minha equipa é tão prestável, mas tão prestável que dá-me vontade de os abraçar, estás a ver? Até morrerem. Ya, yeah. Mas x, pronto, mas vamos ver se a gente consegue fazer isto. Bom, somos vilões. Vilões estão um bocado em desvantagem nos objetivos no Yemen. O que é que vocês devem fazer para conseguir a menor vantagem neste mapa em objetivos, especialmente se forem vilões? Bom, para começar, o pessoal tem a mania toda de subir ali, sei lá, ir por aqui e peçam porcos voadores. Não, vá, bora. Vem um para o Hammer, outro vai aqui para a Shot. Um vai por ali, este se puder vai por ali, depois outro vem para aqui, sobe por aqui e vem por aqui. O outro tenta ir ali por baixo. Bom, aquele que vai ali por baixo tenta subir para ali e o que vem aqui por baixo da shotgun vai lá para trás, mesmo lá para trás. Este está aqui, tenta ver se está ali alguém ou se está alguém aqui em cima dele. Tenta matá-lo, se estiver ali em cima. E depois podes ir para aqui. Enquanto o outro que veio aqui, que veio por baixo, vai dar a volta também lá por trás. Então, resumindo, vão dois mesmo lá para trás. Vocês têm que apanhar por cabeça. Se vocês estiverem lá atrás, o spawn vai ser vosso. Enquanto vocês não estiverem mesmo lá atrás, vocês não têm o respawn. Então vocês têm mesmo que ir mesmo lá para trás, pelo menos mínimo um. Mas convém sempre ir dois, pode estar lá alguém. Eles vão fazer o respawn lá. Por isso convém a dois. Este aqui tenta matar este aqui ou matar aquele ali, conforme sejam posicionados. E depois, pronto, depois tem que ver, né? Se for rei da colina como está agora, não vai ficar aqui ninguém, né? Fica só um lá atrás, o outro pode ir ali para a sniper e os outros dois vão lá para dentro. Este está aqui, sai daqui, vai para ali para a sniper. Se for não é território, normalmente não costuma ser territórios, mas vamos imaginar que vocês estão a perder o jogo e está 2-1, é o território, eles têm os dois territórios de cima, vocês têm o território lá de baixo e tipo, vão nascer ali atrás ou então ali abaixo, que é o spawn típico dos vilões que tem, de quem tem aquele território só. O que vocês têm que fazer é exatamente a mesma coisa. Não venham logo a tentar apanhar aquele ali ou a tentar apanhar este aqui. Esperem pela equipa, trabalhem em equipa. Falem, acima de tudo comuniquem onde é que eles estão e para irem todos ao mesmo tempo. E vai um por ali, outro por aqui, outro por aí, dois por baixo de mim. E têm que virar o spawn. Se for território e vocês tiverem a perder, vocês têm que obrigatoriamente virar o spawn, senão não conseguem fazer nada. Estar ali, ir às mojinhas para ali para dentro. Podem matar, podem não, entrar aqui a mesma coisa, ir às mojinhas assim, é à sorte, é a quem. Então tem que trabalhar de equipa, tentar virar spawn, ir mesmo ali para trás, deixa-me um bocado dizer, ir mesmo cá ali para trás. Eu normalmente quando estou a apanhar spawns, às vezes pode ser território, eu ando aqui, às vezes até estou aqui em cima. Mesmo em territórios ou rei da colina, às vezes até estou aqui em cima, porque a equipa adversária vai tentar matar quem tá a apanhar os pounds, neste caso, neste lado. E se estiver ali em cima, às vezes até dá para matar os outros e apanhá-los de surpresa. Outra cena, caso vocês estejam a tentar virar os pounds e este gajo daqui que está ali a subir no barco morrer, é para mesmo que eles consigam passar para aqui e os outros dois passem por ali. E imaginem que está aqui um e vocês conseguem matá-lo. Vocês não vão ter automaticamente os spawns. Porquê? Porque está um ali dentro. Deve estar outro para ali para baixo. E deve estar outro ali dentro da colina. Se for territórios, como estou a dizer. O primeiro gajo que vocês mataram, ele vai nascer ali atrás da torre. Por isso, mesmo que vocês estejam aqui,
como eles têm as duas colinas controladas e estão ali mais ou menos a prender-vos, ele vai nascer ali. E se vocês morrerem aqui, não vão nascer aqui, vão nascer lá em baixo. Ou ao meio do mapa, ou vão ter assim uma espécie de random. Vão ter uma merda de spawn, é um random spawn. Que, como eles estão, como vocês têm, tipo, obrigatoriamente vocês deviam ter o spawn aqui. Mas como eles estão muito perto de vocês, aqui ao pé e quê, o spawn vai ser uma beca estúpida, vai ser bem random, vai ser mesmo lá no fundo, lá em baixo onde vocês nascem, ou lá debaixo daquelas grutas ou caralho, daqueles caminhos. E é uma beca, por isso tem que ter cuidado. Se vocês tiverem virado spawns, e antes de deixarem só um jogador aqui, tenho a certeza que não está ninguém ali debaixo da torre, ali ao pé da mag, aqui debaixo, tem que ter apanhado depois daquela colina, até terem os spawns. Antes de subirem para aquela colina, vejam se não está primeiro aqui ninguém atrás dessa torre. Caso aquele gajo morra e esteja aqui alguém nesta atrás dessa torre, é difícil nascer ali. Por isso, há que ter cuidado com isso. Homens marcados. Normalmente o pessoal põe-se em cima das torres. Ou em cima das mini torres. É tentar matá-los com granadas e essas cenas. Depois aquelas granadas que podemos matá-los tipo, ao ar e do outro lado do mapa. Aqui há uma granada que dali de cima dá para mandar para outra mini torre. Ao contrário desta. Se o homem marcado estiver lá. É difícil de fazer, um bocado é preciso ter sorte de fazer, mas normalmente a gente faz sempre tipo, quando um morre, vá para aqui para cima e tenta sempre a granada para ver se consegue matar do outro lado do mapa, mas é difícil, é para aí 10% ou 5% de chance de acertar, mas é sempre uma cena que pode acertar. Mas pronto, homens marcados é aquela cena fatal. Vamos ver se isto acaba. Eu vou me matar, isto é granada, não sei para quê. Ora, outra cena que eu queria falar era da reação cadeia. A reação cadeia, como eu já disse, ou vou dizer nos próximos vídeos, vocês têm que sempre estarem sempre em cima do 2 deles. Então, vamos imaginar que o jogo acabou de começar a reação em cadeia. Tem que ir pelo menos para aí 1 ou 2, logo para o 2 deles, para eles não poderem, para estarem todos atrofiados mesmo, é, atrofiados. Os gajos depois, eles normalmente mandam sempre um para o 2. Depois 2 para o 3 e 1 para o 2 deles. A cena é que se vocês mandarem 2 para o 2, para o nosso 2, digamos assim, só vai atacar um. Só vai estar um gajo a proteger. Enquanto os outros da equipa dele está tudo a atacar o 3 e o 2 do outro equipa adversária. Isto é bem confuso. É por isso que eu queria ter mais jogadores aqui, mas a minha equipa é burra. Bem esperado. Os territórios já falámos, vocês têm que apanhar a parte de cima, o 3 e o 2, caguem no 1, mesmo seja que mapa for, têm que estar sempre a controlar, só dois territórios chega. Não é só aquela cena de dois territórios chega para ganhar, não precisamos de ir ao 3, é a cena de dois territórios, ganha-se com dois territórios, ponto final, não é chega para ganhar, é tem que se ganhar com dois territórios, não precisa de 3 para nada, ou de um deles para nada. Para controlar o spawn como deve ser e é assim que joga, digamos bem, na charta. Não é a gente estar aqui, está um ali, outro ali, outro lá atrás, outro ali dentro. É pá, já estamos aqui a fazer spawn trap e quê? Estamos a matar bués. Vá, vou agora para aqui, quem é matar mais? Vou para aqui e aqui. Depois eles já não estão a nascer ali, já vão nascer ali em baixo e lá atrás. E aqui, depois aquele. Ah, estamos a matar ficha, agora vamos para ali. Depois já não nascem ali de baixo nem ali atrás, vão nascer mesmo lá atrás e ali. Depois este também quer matar mais, vem para aqui, armado em estúpido e tenta matar aqui. E depois já não vão nascer ali e já vão nascer lá atrás. E depois já está a barraca armada. Já viraram spawns sem fazerem nada. Vocês é que os obrigaram a virar os spawns. Porque estão a puxar muito o spawn no inimigo. Isso é uma cena que vocês também têm que ter cuidado. Não puxar muito o spawn no inimigo. Bom, mas neste mapa acho que já falei. Ao menos não queria falar. Era só queria falar mais da cena dos spawns. Para controlar o spawn vocês têm que ter sempre um aqui para trás. Outro ali. Ali na table também pode estar um. Ali pode estar um. Dentro do 3 pode estar outro. Aqui em baixo pode estar outro. Depois é conforme. Eu estou a falar tipo de 6 jogadores no mapa, né? Mas é conforme a estratégia que vocês querem utilizar.
Pois aí é que vocês, é a vossa escolha. Se vocês querem ter ali um, dois ali e um aqui, epá, aquele está contra os spawns, ok, e pode matar, está fixe. Mas não pode ver aquela parte ali de baixo, nem aquela. Se tiver um ali na T-Bolt, vai matar fixe também, não vai passar a deixar aqui ninguém do meio. Este está seguro, aquele está seguro, mas depois em baixo não está ninguém a ver. Se tiver um lá atrás, um ali, outro aqui e outro aqui, normalmente era o que a gente usava mais ou menos. Também está seguro, mas vai deixar ele, vai permitir a outra equipa avançar um pouco mais, porque a gente está um pouco recuado, é um pouco arriscado também. A gente chegava assim, era um no 3, um na sniper, outro aqui e eu lá atrás, ou então em vez da sniper estar ali. É um pouco arriscado, mas pronto, quem sabe, conforme o tipo de jogadores. Tem que se. Vocês têm que adaptar as vossas táticas consoante o tipo de jogadores que têm. Às vezes podem ter. Vocês veem equipas tipo. Deixa-me dar um exemplo. Digamos os Oh My God. Vamos ver talvez o exemplo dos Oh My God quando eles tinham, na época em que eles tinham o Dai. O Dai tipo, é grande jogador. Só que o Dai nos Oh My God jogava melhor do que estava nos Ghetto. Porquê? Porque nos Oh My God não era a cena de comunicação, era a cena de. Parecia que estava a jogar sozinho. A equipa de, os Oh My God tinham a sua própria tática e as táticas deles estão habituados ao tipo de jogo cada um e pareciam tipo três Shoeys e o Dai era tipo a esfera que estava sempre a cair dos Shoeys, tipo quando eu digo cair era tipo as falhas que ele tem nas táticas, mas o Dai era uma cena que tiveram sorte porque o Dai era grande jogador e pronto matava sempre o Ejin, eram bons jogos por causa do Dai. Sim, pronto. Mas já o Dai no Ghetto Mais não é assim. Era, mas já não era assim aquele que foi no, nos Oh My God porque tinham, era aquela cena, eram todos um sólido. E por ser um sólido não havia falhas. E a gente depois, vocês já sabem já conhecem o sólido daquela equipa. Quando digo sólido é uma tática, já sabem a tática daquela equipa. Torna-se fácil de apanhar as falhas deles de. E brechas e de conseguir virar esse sólido ao contrário. Depois são outras cenas. Vocês terem que mudar tática de tempo em tempo, de terem treinando a vossa tática, quais são as fraquezas da vossa tática, essas cenas. E acima de tudo é a dedicação que eu falei no último vídeo. Muita dedicação, porque estar a jogar só para aí uma horinha ou duas, só vamos fazer. Um scrim e vamos Fragnation, não? Então vamos aqui hoje, treinamos aqui uma horinha e vamos Fragnation, não? Então, como muitos fazem, bora logo arranjar Fragnation, é o primeiro jogo do dia. Nós, quando começámos, a gente primeiro era a semana toda a treinar, nem era cá não havia sequer Fragnations, era com Battles, era o que fosse, sempre a treinar, sempre a treinar, sempre a treinar. Quando achássemos já estávamos bons, continuávamos a treinar, não interessa, sempre a treinar. Quando começássemos a vencer equipas fortes, digamos assim, top em scrims e ainda brincadeira, uma cena assim do género, aí já começávamos a pensar em mais de avançar para a frente, de qual era o próximo patamar que a gente tinha que fazer. Até lá, sempre treino, sempre treino, sempre treino. Agora eu não sei quem é que está no. As equipas estão no Frag Nation, por acaso ainda não fui ver. Eu já ouvi dizer que não está numas assim equipas. Fortes de. Que eram, digamos assim, fortes do passado, digamos assim, mas é que agora há equipas que estão a jogar fixe. Pois não sei, não joguei com elas e não posso dizer nada acerca delas. Não sei como é que é a tática delas, são jogadores novos para mim. Ou ainda nem sei se são jogadores novos, são jogadores que na altura não. Não, se não eram mais undergrounds, não é amadores, mas tipo mais undergrounds, não seguia tanto no competitivo. E agora acho que os grandes saíram e entraram eles, que agora são grandes. É assim, é como todo lado, em todo lado competitivo, quando os grandes saem, os que estavam atrás passam a ser grandes. E assim é. No futebol é a mesma coisa. Quando os grandes perdem jogadores assim fortes, começam a descer, se for preciso. Divisão, não digo, mas começam a perder mais jogos, não sei se é assim do género. Bom, vou dar um exemplo. Um beco confuso, não tinha aqui uma equipa também, aqueles camelos cornos, desgraçados, não sabem fazer nada, tudo a bater punhetas o dia todo.
Mas pronto. Espero que tenha mais ou menos explicado bem como é que é a cena dos respawns e para virar os respawns. Acho que deu para perceber. Também não é só virar, é só apanhar essas cenas aqui de trás e que depois é vocês adaptarem-se como é que vocês querem virar os spawns. Há várias maneiras de virar spawns. Bom, deixem nos comentários. Eu, a princípio, nos próximos vídeos, devo fazer mais ou menos tipo este, de mapa em mapa, a falar as cenas de todos os mapas. Faço logo as cenas. Eu aqui falei uma beca assim, ou coisas estáticas. Mas talvez no próximo vídeo falo logo tudo, táticas e respawn de cada mapa e o que é que a gente usa e o que é que... Outra vez, homens marcados. E pronto, é isso. Avaliem o vídeo e digam aí o que é que. Que mapa é que querem para o próximo jogo, para o próximo vídeo. Ou se querem uma cena em específica, uma cena assim do género. Vá, people. Fui.